3, 2, 1, Pro! Yo no sé en qué quiero algo, solo un negocio. ¡Ay, tengo un boost también! Não, não, não. Isso aí nas configurações ele tem lá a opção de HUD, mas é player name. Aí ele tem lá HUD, mas only U, sei lá. Ai, ai, ai! Tô muito viciado, velho! Ai! Ai, sai! O boot morreu. Na verdade, nem sei quem quer boot também. Eu sei que tem um, mas não sei o que. Ai, droga. Matei um. Matei o que? O China. Morri agora. Beleza, só ficar roubando mesmo. Só que eu não sei jogar. Então, filho, vamos na China. Sai, safada! Beleza, fica me jogando pra cima, entendi. Eu tô tentando entender como é que funciona, entendeu? Eu não entendi, mas beleza. Eu só tô apertando ponto quanto é botão aqui, tá ligado? Nossa, dá dando até ler aqui, mano. Por que eu tô apertando direito? Só de ler a mão, tá dando uma parada. Sai. Sim. Matei o boot. Sai. Matei o boot! Ai, ai, ai! Eu sou um aprendiz que tá amarelo, pera aí. Eu vou ver se falou. Eu sou bom, pô. Que tem amarelo? Menos dano. Quando chegar no vermelho, você. Com um golpe forte você voa. Você morre, né? Sério? Uhul! Até mais um. Mas o amarelo serve o quê? Pra nada? Caraca, aprendi a ganhar. Beleza. Então eu tenho que ficar vermelho, é isso? Não, não, não. Você tem que ficar com menos dano possível. Se puder, fica no branco. Você não pode ficar. Você morre. Fala isso não, cara, ele tá gravando, vai dar B.O. Mas é verdade? Quem fala? Esse boss tá enchendo o saco, deixa eu mandar o boss pra fora mesmo. Mandar o Shin agora. Aí eu morri! Vou mandar o aprendiz, agora vou mandar o Shin, calma aí. Ai, beleza. Tá todo mundo com vida. Bate em mim não, que eu tô atrás do China. Beleza. Aí o bot já foi pro bar, né? Já. Vocês dão sorte, sabe o que? Que eu ainda não entendi foi nada, só sei que tá. É só você bater e sobreviver pro final. É que nem Battle Grounds. Olha isso. Uai, como é que foi isso? Ah, mentira! Achei que caía só lá embaixo, caía em cima também. Cai pra cima, né? Legal. Esse jogo é o primeiro que cai pra cima, galera. Deixa o like e se inscreve. Eu espero que esteja gravando nosso áudio. É, né? Confere aí. Vou terminar de assistir o vídeo da sua. Respeito, China. China não é gente. Você quer dizer que China ganhou? Parabéns, um charutão de carne pro China. Uhul! Valeu. Eu tô perdendo e morri pra caramba. E quando eu jogo com Kim, quando eu jogo, tendo jogar jogos contigo, tipo Fortnite principalmente, a gente na maioria das vezes perde, né? Depende. Tem bastante parte do que a gente ganha no Fortnite. Ué, cai de novo. Sim. Alô? Sim. Alô? Alô? Meu jogo tá travado, eu acho.
Não, sim. Eu crachei o jogo, eu acho. Crachou o jogo. Ah, esse cara tá jogando sozinho, então virou bot? É, ele virou bot. Não é muito diferente do natural, né, mas beleza. Será que você volta no meio da partida ou não? Conecta. Se eu tiver vida, eu conecto. Ah, então vou conectar. Beleza. Eu sei que esses caras me batendo, então, é isso. Eu não, eu fiquei batendo aprendiz. Tranquilo. Nossa, eu dei um mini hit na frente e saiu voando. Caralho. Tava com todo mundo aqui. O aprendiz tá focando em mim. Beleza. Nossa. Ó, tá combando bem. Pô, é legal que tem hora que não pega nada, né? Engraçado, os bagulho passam no nada, tá ligado? Uhum. Bom. Tô quase. Ai. Pokémon. Ah, não é possível. Parei, parei. A gente fica focando em mim. Oi, perseguição, cara. Ui! Ui! Top. É ter o top? É ter o tops. Carai. Agora tem que gravar o menino do China. China vai ficar roubando, né, China? Nossa, eu vou perder. Você vai ficar correndo então, é isso mesmo. É, pô. Nossa! Respeita minha história, porra! Vem pra cima, Bolsonaro! Vem, Lula, tchau. Bolsonaro? Bolsonaro, caralho? Bolsonaro, caralho.